plano diretor estratégico da cidade de São Paulo foi sancionado através da Lei 16.050 de 2014, em 31 de julho de 2014, com previsão de implantação de 15 anos, considerando uma revisão intermediária para avaliação da efetividade da sua aplicação, para ajustes e aperfeiçoamentos, mantendo suas diretrizes. É neste momento que nos encontramos. Por que é importante essa revisão neste momento? Porque nós sabemos que alguns desconfortos foram causados por essa lei de 2014, mas tiveram muitos acertos também. Então, a ideia dessa revisão é justamente tentar buscar corrigir os desacertos que foram apresentados. Então, qual é a ideia aqui hoje? Essa avaliação, esse diagnóstico que foi feito pela equipe, foi trazido aqui hoje. Será trazido aqui hoje para os senhores se manifestarem em relação a isso. Ou seja, nós não estamos fazendo um novo plano diretor. Nós estamos fazendo uma avaliação do que aconteceu esses 8 anos, tá certo? E queremos que os senhores se manifestem em relação a essa avaliação que nós estamos fazendo. A maior cidade da América Latina expressa sua grandiosidade na extensão do seu território, na diversidade cultural presente em seus mais de 12 milhões de habitantes e no seu enorme potencial econômico. Desde o início de sua formação, identificamos um crescimento acelerado em São Paulo, que com o tempo apontou para a necessidade de um bom planejamento urbano, com soluções à altura dos desafios e necessidades dos paulistanos e daqueles que circulam pela cidade. É para isso que o Plano Diretor Estratégico serve. O Plano Diretor é uma lei que orienta o crescimento e o desenvolvimento urbano de toda a cidade, com o objetivo de torná-la mais justa, inclusiva, sustentável, dinâmica e democrática. O atual Plano Diretor foi aprovado em 2014, após um amplo processo participativo com a população e é válido até 2029. O plano interfere na vida de cada cidadão que mora, trabalha ou empreende em São Paulo. Onde deve ser incentivada a construção de moradias? Quais regiões têm maior vocação para a geração de empregos? Onde preservar ou criar áreas verdes? Como encurtar as distâncias e facilitar a locomoção das pessoas? Tudo isso é definido pelo plano diretor. Além disso, o próprio plano diretor trouxe uma grande inovação, a previsão de uma revisão intermediária para avaliar se o plano tem funcionado. É neste momento em que nos encontramos. E para isso, é necessária a participação de todos que vivem a cidade e seus desafios cotidianos. Vocês! Pessoal, basicamente agora que o meu papel é de fazer um informe, só para explicar para vocês que a gente terminou a parte 1 da nossa oficina e a gente vai para a parte mais importante, que é a de coletar dos munícipes, né, esses desafios e problemas e ver se tem algum furo no nosso diagnóstico, as coisas que a gente pode melhorar, o que está faltando ou que vocês não concordam. Então a gente vai agora para a próxima etapa, que vai acontecer do lado de cá. E antes, a gente faz um breve intervalo de 15 minutos com um lanchinho que vai ter do lado de cá, tá bom? Aí vocês podem agora ir para lá, tomar um lanchinho, e eu convido todo mundo a ficar, que ainda tem um momento 2 da nossa oficina.